Bom, Início do Fim ele não se passa em nenhuma época ou local determinado, né? A gente quis deslocar ele, digamos, da Segunda Guerra Mundial, por exemplo, mas também não vincular ele necessariamente a guerras atuais. Então ele tem elementos no cenário, na direção de arte dele, que é do Luiz Roque Filho, que foi o Luiz, inclusive, que meio que impôs isso como uma ideia que foi muito bem aceita, de não vincular o filme a uma época determinada. Então ele fez uma coisa assim, é meio... coisa que o cara foi achando na rua, assim, não tem nada muito datado. Tem móveis de várias épocas, mas tem bastante plástico, madeira, metal, tudo meio junto. É um ambiente de guerra, mas a gente não... ele é atemporal, a gente não situa. Não é Segunda Guerra, não é Vietnã, não é em lugar nenhum, entendeu? Aquilo ali pode ser em qualquer lugar do mundo, a qualquer hora. Eu acho que funciona com... Nilson Asp, ele tem uma coisa que é muito importante, que é a expressão facial. Porque esse, como é um filme que não tem diálogos, que tem muito pouca ação do personagem, e que o momento principal dele é um traveling in, que vai de um plano médio do personagem até um big close dos olhos dele, né, a gente optou, então, por uma pessoa que tivesse uma expressão facial muito boa. E o personagem, na verdade, ele é uma pessoa que já viveu outros momentos, outros ataques, e é uma pessoa que já teve uma família, que a família está clara no início do filme, não está mais com ele. A mulher dele tinha morrido já num dos primeiros bombardeios e que ele então esperava todos os dias que aquele fosse o último dia da guerra. Se tu te colocar no lugar de uma pessoa que está num ataque aéreo durante uma guerra, qualquer iraquiano, qualquer pessoa do Afeganistão, né, durante um ataque aéreo, tu imagina o pavor dessas pessoas sabendo que em qualquer momento elas podem morrer. No caso do filme, o cara simplesmente sentou e disse, bom, cansei de me esconder, eu vou esperar que a morte chegue. E aí ele se arruma, ele põe a roupinha melhor que ele tem e tal, penteia o cabelo num caquinho de espelho e tal. E vai sair, toca a sirene mais uma vez, né? Ele dá uma batidinha assim, como que diz. Enganei. Senta pra esperar, resignado. E o plano, esse da morte dele, ele era um plano mais importante porque ele foi, digamos, o plano inicial que surgiu na minha cabeça até pra esse filme aí. A primeira ideia do filme era um traveling in muito lento, que demorava 3 minutos, sei lá eu, até o rosto do cara durante essas bombas caindo. Originalmente era quase isso o filme. Depois ele se expandiu para outros planos, para as memórias dele, para os objetos que compõem a casa dele, né? Na verdade, tu tem que criar uma atmosfera de guerra, onde a gente não vê nada de guerra, a gente vê a destruição. Mas a gente vai ouvir as coisas, e aí como é que se faz isso? Esse foi o trabalho. E além de tudo, a gente tem que matar o cara, sabe? E matar o cara e fazer entender que a última bomba que a gente vai ouvir é os tímpanos do cara estourando, que é a cabeça dele, que é o delírio dele, que é o som da morte, né? A gente não morreu ainda pra saber como é que é esse som, né? São 7 bombas que caem durante 1 minuto, porque a primeira bomba cai no segundo zero, né? Então a cada 10 segundos vai caindo uma bomba, né? E a câmera vai se aproximando. E ele que tá tranquilo no primeiro momento, lá pela 4ª e 5ª bomba ele começa a se assustar, porque vai caindo a casa, vai tremendo tudo. Vai ser feita uma estrutura embaixo da câmera, com uma mola, para ela tremer como se o chão estivesse tremendo, né? E assim logo o ambiente também. Aquela parede ali atrás, a gente tá atrás ali do cenário, a gente fez ela meio solta. Então como uma bomba, quando ela bate, o chão treme, né? É uma pressão que vem do chão e de fora pra dentro, aquela parede vai tremer também junto. Na hora de fazer essa cena, ela tinha muitos detalhes, muita coisa a ser feita. Então praticamente todo mundo que estava no set, umas 30 pessoas, né? Talvez 20 e poucas estavam envolvidas, inclusive eu. Eu estava tremendo o carrinho para fazer a câmera tremer no terremoto. A produtora executiva do filme estava derramando poeira por dentro de um cano para cair na frente dele uma poeira. Os produtores de set e mais outros eletricistas estavam no fundo derramando um monte de pedra de cima do telhado. Né, tinha gente empurrando o carrinho, tem uma poeira que sobe do chão, então tinha o chefe de elétrica que empurrava uma tábua para levantar a poeira. Praticamente toda a equipe envolvida em algum pequeno detalhe para que essa cena desse certo. O final termina com a bomba final, uma luz branca e a morte dele, né? Porque não é um filme otimista, até porque eu acho que nenhuma guerra é otimista também. Né?